Peraí. Olá, meu nome é Cássio. Esses são meus dois queridos filhos, Ana Carolina e Pedro. Eles são ótimos, quase não brigam, passam a vida inteira, o dia todo, bem tranquilo. São ótimos, são pessoas fantásticas, são bacanas. Na verdade, são pessoas muito legais, muito legais. Ei, larga ele, larga ele, larga ele!